Depressa, Nobu! Alguém derrubou aquela árvore para atravessar. Foi a soeira que trouxe mongóis. Эндээс мултар чадахгүй. Deve ser o ringue de duelo de Shigenori. Tarde demais. O que o Yasuhira anda fazendo? Coitado, morto por Yasuhira. Essa espada já viu muitos duelos. Pegadas. São recentes. Yasuhira Koga, o carniceiro da rebelião. Você não mudou nada. Você era pequeno quando Yarikawa pegou fogo, garoto. Há 15 anos, eu sonho em cortar o Lorde Shimura até os ossos. Não vai viver o bastante para enfrentar ele. O velho me ensinou o ataque lendário antes de eu matar ele. Deixe eu mostrar. Yeah.
está esperando, garoto? Esperando não. Estudando. Aprendendo. Celestial não foi capaz de salvá-lo. Você merece mais respeito. Prometo usar a técnica do Shigenori para proteger Tsushima contra todos que querem fazer o mal.